Vai, vamos aí. Iván. E ainda tô jovem Goldex. Tô no trap desde Graja Wex. Opa. Passagem de um cruzeiro, como é que funciona? As comportas vão subir e o barco vai descer. E cinco. Valeu aí. Tchau, tchau. Ô moço, já chegou o trem? Ih, nem sei. Guimarães, onde Portugal nasceu. Nessa época, aí acabou uma dona. Querer bifinhos de frango. Aí sim, hein? Sem crer. Todas estas tapeçarias têm a ver com as batalhas a norte da África. Vai, vamos aí. Tortura 1. Tortura 2. Esse é o Iron Maiden. Instrumentos diversos de tortura. Viu, Nathan? Comporte-se. Pelo trabalho. Vai, isso aqui tem 1000 anos. Olha só a história. Os haters estão vindo. Aqui, ó, pros haters. Eu vim emprestar uns vestidinhos da rainha. Natalie. Vamos ir quarto. Oh my God. Até a próxima aí. Fui.